essa é Gold. Vitória Sejana é Gold para cima. Essa Vitória Sejana. Vitória, esse podes comprar. A Vitória Sejana? Oh, meu Deus! Welcome to Summoner's Rift. This is my path. Seconds until spawn. I lend my aid. Spawn. I will not save you. You always fight for points. For peace of mind. The whole world in battle. Gracefully. Where am I needed? This is my path. The whole world is in balance. I lend my aid.
Where am I needed? For peace of mind. Não era para dar KS, mas aconteceu. To heal and protect. Gracefully. Where am I needed? I should freeze now. Freeze é o quê? Congelar sim, mas frisar o inimigo, como assim? The whole world in balance. Oh! Ele ia usar o W, o E para fugir. Silence, guarda o inimigo. Heed their call. This is my path. Where am I needed? Every step, a new journey. Calha. A tua.
The whole world in então. Gracefully. Se mexer daqui do meio, lá vai, pronto, lá vai a luta passar. Essa seria bem fixe. I heed their call. E tem coisa para acordar, para meter, só para every step, an enemy has been slain. Where am I needed? The whole world in to heal and protect. Your team has destroyed a turret. Such hatred in their hearts. An enemy has been slain. Killing spree. Heal and protect. Never lose.
They will go no further. Normal. Abriu uma caixa normal, saiu nisso? Não, abriu uma caixa normal do que a caixa normal. Ele até saiu, ele deu revolve. Ele fez skin. Ah, sim, isso pode sair também. Sabe o que é que saiu? An enemy has been slain. This is my time. Your team has destroyed a turret. I lend my aid. Every step, a new journey. Killing spree. Ah, não tem exausto. For peace of mind. Where am I needed? Shut down. Protect.
The whole world in balance. Foda-se, não dá assim, caralho. Vou começar a levar na boca já. An ally has been slain. Só mais uma? Ah, a primeira que eu vi foi logo a DJ Zona, mas eu preciso de mais gente. Gracefully. Where am I needed? Every step, a new journey. Se é alguma coisa, é El Reja. E rápido, senão estou fodido. Onde é que está El Reja? Está-me El Reja. Never waste a breath. Gracefully.
This is my hand. Whole world in battle. Violence cannot go unanswered. Where? Não tenho o Baron, já acabou. Killing spree. This is my path. Every step, a new journey. For peace of mind. To heal all of the dead. Como é que estamos, não vai?